Olá, é uma alegria muito grande estar aqui novamente e sou grato ao Centro Espírita Amor e Caridade pela oportunidade de conversarmos e refletirmos sobre a doutrina dos Espíritos. Meu nome é Fernando Veronese e o tema de hoje é o ponto de vista. Mas antes de começarmos, vamos pedir a Jesus, o nosso mestre e amigo de todas as horas, que esteja conosco em mais este encontro, nos ajudando, nos orientando em mais este esforço visando a nossa melhoria. Que assim seja. Bem, o ponto de vista. O tema de hoje está apoiado no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 2, item 5. Há muitas maneiras de ver as coisas. Se observarmos um carro que está estacionado à frente de um prédio, de perto ele nos parece enorme ou apresenta as medidas normais de seu tamanho. Se tomarmos o elevador deste prédio e subirmos até o 10º andar e observarmos esse mesmo veículo lá de cima, ele parecerá bem pequeno. É um efeito de ótica, mas que também se aplica às coisas morais. Um outro exemplo, as aflições das crianças. Para as crianças, elas são tão amargas quanto as aflições da idade adulta. Por que então nos parecem tão sem importância, tão pueris? Porque não estamos mais mergulhados na infância, ao passo que a criança está inteiramente nela e não vê além do pequeno círculo de atividades em que está inserida. As crianças veem as suas aflições do interior, nós as vemos do exterior. Bem, e mostrar uma maneira diferente daquela que estamos acostumados a ver as coisas é o nosso objetivo aqui. Queremos falar e refletir hoje sobre o ponto de vista espiritual ou o ponto de vista da vida futura. E é exatamente assim que o Espiritismo nos mostra a vida terrena, colocando-a em outra perspectiva. Sobre esse assunto, a vida. Aliás, sobre essa perspectiva da vida futura, a vida corporal é a reencarnação, é a alavanca que move o espírito no caminho da perfeição. Portanto, tem por objetivo a nossa evolução espiritual e não simplesmente a satisfação dos nossos anseios enquanto no corpo físico. Em seu aspecto tríplice, filosofia, ciência e religião, o Espiritismo trata essa nova perspectiva e possibilita, através dos ensinos filosóficos contidos nas obras básicas, toda a interpretação racional coerente para todos os aspectos da vida. Através da ciência, estuda baseado na razão os fenômenos mediúnicos. Nos permitindo a constatação das experiências dos homens que já viveram na Terra e nos contam, nos narram as suas situações na pátria espiritual, de forma tão detalhada e completa, descrita de uma maneira tão racional que não é possível duvidar. E no seu aspecto religioso, o Espiritismo revive os preceitos morais do Cristo e nos religa com Deus, o Criador, para a nossa transformação moral. E é assim que ele nos traz luz sobre essa questão que considero fundamental para o entendimento da nossa convivência, da nossa estada aqui neste planeta. E é a uma das obras da codificação espírita que vamos recorrer para nos apoiar nas reflexões de hoje.
Esse assunto está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 2, item 5. Vejamos agora algumas de suas frases para a nossa reflexão. Eu vou projetar aqui na tela para ficar mais fácil o acompanhamento da leitura. A ideia clara e precisa que se faz da vida futura dá uma fé inabalável no futuro. E essa fé tem consequências imensas sobre a moralização dos homens, quando muda completamente o ponto de vista sobre o qual eles examinam a vida terrestre. Para aquele que se coloca pelo pensamento na vida espiritual, que é indefinida, a vida corporal não é mais que uma passagem, uma curta estação num país ingrato. Mais adiante, ele escreve: as vicissitudes e as tribulações da vida não são mais que incidentes que recebe com paciência, porque sabe que não são senão de curta duração e devem ser seguidos de um estado mais feliz. A morte nada mais tem de apavorante e não é mais a porta do nada, mas a da libertação que abre ao exilado a entrada de uma morada de felicidade e paz, sabendo que está num lugar temporário e não definitivo, recebe as inquietações da vida com mais indiferença e disso resulta para ele uma calma de espírito que lhe atenua a amargura. Então vejam, é esse o objetivo aqui, é trazer essas questões, essas ideias, essas reflexões, para que tornemos a nossa estada aqui de maneira mais calma, de maneira mais branda, aproveitando realmente todos os recursos que a reencarnação nos traz, para cumprirmos a nossa trajetória evolutiva neste período em que estamos aqui. Mas alguns opositores dessas ideias, alguém pode pensar assim: e se todos encarassem assim sob o ponto de vista da vida futura, poderiam cair na armadilha do ócio e da desocupação com as coisas terrenas? Negativo. Não é assim. O homem, mesmo sabendo que mora em um determinado local de forma temporária, vai querer ficar aí da melhor forma possível, ou da maneira menos pior, não é isso mesmo? Vai procurar conforto, vai procurar viver da melhor maneira possível naquele local enquanto está ali. Quer dizer, a procura pelo bem-estar força o homem a melhorar todas as coisas. E isso faz parte da lei do progresso e da lei de conservação, que são leis naturais ou leis divinas. Em o Evangelho segundo o Espiritismo, podemos encontrar, abre aspas, Deus não condena, pois, os prazeres terrestres, mas o abuso desses prazeres em prejuízo das coisas da alma. Então, a questão não é proibir, cercear ou dizer o seguinte: olha, devemos encarar a vida somente do ponto de vista espiritual. Não, não é assim. As nossas ocupações da vida material devem ser um dever nosso, né? Nós temos que cumprir essas obrigações materiais para evoluir materialmente, evoluir intelectualmente, enfim, promover a melhoria do ambiente onde estamos. O que nós estamos querendo dizer aqui é que o que é condenável é viver estritamente ou somente sob esse ponto de vista, como se a nossa vida física fosse somente o nosso corpo físico de curta duração. Pois bem, Jesus veio nos falar exatamente disso. Em
São João, capítulo 18, versículos 33 a 37, nós temos a narrativa daquele episódio onde Jesus é levado a Pilatos. E o evangelista nos narra assim: Pilatos voltou para o pretório, chamou Jesus e lhe perguntou: Você é rei dos judeus? Jesus disse: O meu reino não é deste mundo. Se fosse, os meus servos lutariam para impedir que os judeus me prendessem. Mas agora o meu reino não é daqui. Então você é rei, disse Pilatos. Jesus respondeu: Tu dizes que sou o rei. De fato, por esta razão nasci. E para isso vim ao mundo, para testemunhar da verdade. Todos os que são da verdade me ouvem. Então vejam, o meu reino não é deste mundo. Porém, Jesus veio até nós numa época muito conturbada para os judeus. Nasceu no meio daquele povo que estava sob o jugo dos romanos, dominado, mais uma vez, eles esperavam o Messias guerreiro, libertador, um revolucionário que os liderasse contra o império dos Césares. Depois de serem libertados da escravidão do Egito, perambulando por mais de 40 anos e finalmente conquistando a terra de Canaã, passavam agora pela dominação dos romanos e acreditavam num Deus do exército, queriam um Messias que os libertasse fisicamente. E não foi isso que Jesus veio fazer. Cristo veio falar de amor, de perdão, de caridade e de vida futura. Como é que eles poderiam entender, não é mesmo? Para eles, a obediência às leis de Deus deveria ser recompensada pelos bens da terra. Vejam aqui o ponto de vista. E qual deles predomina nesta visão? É o ponto de vista da vida futura? Não. É o ponto de vista puramente imediatista. Olha, eu quero cumprir as minhas obrigações com Deus, mas eu quero agora as recompensas. Quero uma saúde boa, um marido bom, um emprego bom, uma estabilidade financeira, não é mesmo? Vejam como era pequena a abrangência da observação dos judeus naquele momento. Agora, será que a nossa não é assim também? Eles conseguiam observar as coisas somente do ponto de vista terreno, que abrange o pequeno período da existência terrena. Será que não fazemos o mesmo hoje? Então, esse é o nosso objetivo aqui, é chamar a atenção para este ponto que considero crucial para o entendimento de todas as demais questões que envolvem a nossa vida. Mas quais as implicações de sabermos isso? Quer dizer, que precisamos observar as coisas sobre o ponto de vista da vida futura, da vida espiritual. Bem, isso muda tudo, porque pode nos levar a considerar que tudo o que fazemos agora pode nos ajudar na vida futura e em outras vidas. Por quê? Porque nos revela coisas ou temas ou aspectos assim. Por exemplo, pré-existência e sobrevivência do espírito. Bem, se eu observo a vida do ponto de vista da vida futura, logo concluo: se eu não sou esse corpo físico, se eu sou um espírito, então eu já existia antes de nascer. E, por consequência, também sobreviverei ao perecimento do meu corpo. Veja, o homem, colocado no centro desta vida, preocupa-se com ela como se ela fosse durar para sempre. Tudo para ele tem proporções colossais.
Porém, se elevarmos o pensamento de maneira a compreender a vida da alma, chegaremos forçosamente a ver, por consequência, a vida terrestre como uma estação passageira. A vida espiritual é a vida real, porque ela é indefinida. É ilusão tomar a parte pelo todo, isto é, a vida do corpo é apenas transitória. Mas como sabemos disso, não é? Podem perguntar. Bem, através da comunicação dos espíritos, daqueles homens que já viveram na Terra e que agora se comunicam pela via mediúnica para nos narrar a sua situação depois da sua experiência no corpo. O que faltava até o presente era a prova irrefutável desta vida futura. E essa prova vem nos dar o Espiritismo, não mais por uma teoria vaga, mas por fatos patentes. Mas ainda, ele mostra tal qual a razão mais severa pode aceitar, porque tudo explica, tudo justifica e resolve todas as dificuldades. Outra consequência de observarmos a vida sobre o ponto de vista da vida futura é o nosso conceito de justiça. Deixamos de ver a justiça limitada dos homens, e passamos a perceber que o que realmente importa é a justiça divina. Deus colocou suas leis na nossa consciência, e com isso, qualquer equívoco, desequilíbrio ou inconformidade com essas leis vai exigir reconhecimento, expiação e reparação. Por isso, as leis humanas passam a ter importância apenas relativa, não absoluta. O que eu quero dizer com isso? Não precisamos ficar preocupados com os julgamentos dos homens. O que importa realmente é a nossa consciência. É isso que os espíritos que desencarnaram e que se comunicam vêm nos dizer. Narram situações muito complicadas após a vida terrena, por não se conformarem com algumas questões que foram decididas pela justiça dos homens, e depois levam isso para períodos muito extensos, às vezes de meses, anos e até séculos. Bem, outra consequência de observarmos a vida sobre o ponto de vista espiritual é a questão da responsabilidade. Se vamos sobreviver a esta vida corporal, todas as minhas atitudes agora são de minha responsabilidade e elas terão consequências sobre a minha vida futura. O homem deixa de ver na curta duração de uma vida física, a limitação de suas responsabilidades. Quer dizer, nós, pela nossa consciência, responderemos por todos os nossos atos. Mas como funciona isso? Olha, temos um conjunto de leis, as leis divinas, para entender todo esse movimento, essa relação dos espíritos com o mundo físico. E é forçoso aprender sobre as leis divinas que regem todas as coisas. E o Espiritismo veio revelar essas leis. No Livro dos Espíritos, Kardec faz um estudo aprofundado sobre as leis morais. Vale a pena conferir. Então vejam, Jesus veio nos mostrar que o caminho é justamente esse. Nos exemplificou e viveu isso, o seguinte, que fazer o bem é o único caminho para a nossa evolução, enquanto espíritos. Mas não o bem como moeda de troca, para ter a recompensa agora, mas o bem desinteressado, a caridade em seu sentido verdadeiro, a fim de produzir a nossa melhoria. Conscientes da sobrevivência da alma, somos compelidos
a nos apressar a evoluir intelectual e moralmente. Não podemos derrogar as leis da vida. E Jesus vem nos falar justamente dessas coisas, das coisas, entre aspas, do céu. E eu queria reforçar, chamar a atenção para isso, porque acredito que é fundamental. Se entendermos que somos espíritos imortais, que a nossa trajetória continua depois da nossa desencarnação, tudo se transforma. Agora, se continuarmos medindo os ensinamentos de Jesus e os ensinamentos dos Espíritos com a régua da materialidade, estaremos no mesmo lugar das crianças, que observam somente os seus brinquedos, somente aquele círculo pequeno de suas atividades, e têm dificuldade de abstrair o pensamento e alcançar o entendimento da vida futura. Em outra obra muito importante no meio espírita, chamada Obras Póstumas, quando Kardec analisa o orgulho e o egoísmo, escreve algumas coisas muito interessantes para a nossa reflexão sobre essa questão do ponto de vista. Vou pedir a permissão para ler aqui alguns trechos. Abre aspas. Por não saber de onde vem, ele, o homem, se crê mais do que é, e não sabendo para onde vai, concentra na vida terrena todo o seu pensar. Acha-a tão agradável quanto possível. Anseia por todas as satisfações, por todos os gozos. Essa a razão porque atropela sem escrúpulo o seu semelhante. E se este lhe opõe alguma dificuldade, é preciso que ele predomine. A igualdade daria a outros direitos que ele só quer para si. A fraternidade lhe imporia sacrifícios em detrimento do seu bem-estar. A liberdade também ele só a quer para si e somente a concede aos outros quando não lhe fira de modo algum as prerrogativas. Alimentando todos as mesmas pretensões, tem resultado os perpétuos conflitos que os levam a pagar bem caro os raros gozos que logram obter. Identifique-se o homem com a vida futura e completamente mudará a sua maneira de ver. Como a do indivíduo que por apenas por poucas horas haja de permanecer numa habitação má e que sabe que ao sair terá outra magnífica para o resto de seus dias. Então vejam, as questões mais difíceis para nós, tanto as morais como as intelectuais, só são solucionadas se conseguirmos alcançar a compreensão da vida futura, mudando o nosso ponto de vista. Não é? Por exemplo, perdão, justiça, né? Vamos ver, para que vou perdoar? Se esse sujeito vai continuar a praticar o mal e a justiça dos homens dificilmente vai alcançá-lo. Este é o pensamento do ponto de vista terreno. Pois bem, vamos ver outro ponto de vista. O olhar de quem já está vivendo na vida futura. Mas como vamos fazer isso? Bem, vamos relatar aqui a experiência de um espírito. Essa experiência foi registrada no livro O Céu e o Inferno. É a comunicação, através das vias mediúnicas, de um espírito que se identifica como Samuel Felipe. E Kardec o descreve assim: era um homem de bem, que suportou com resignação suas provas e muitas situações de injustiça e ingratidão. Era uma pessoa sempre pronta a servir, mesmo em detrimento de seus interesses. Foi um desses que passam pela terra sem despertar o interesse do mundo,
mas que soube aproveitar dos conhecimentos que adquirira através do Espiritismo. Desencarnou em função de uma dolorosa enfermidade aos 50 anos. Porém, vejam a visão que ele nos mostra, segundo o entendimento que tem agora na vida futura, não é? Na vida espiritual. Ele agradece aos que o fizeram sofrer. Vejam esse trecho, abre aspas. Ó vós que me fizestes sofrer na terra, que fostes malevolentes para comigo, que me humilhastes e me enchestes de aflição, cuja má fé frequentemente reduziu-me às mais duras provações. Não só vos perdoo, mas vos agradeço, querendo fazer-me o mal, não desconfiastes que me fizesseis tanto bem. Fecha aspas. E ele prossegue em outro ponto da sua comunicação, nos dando uma dica. Abre aspas. Ó, se os homens compreendessem a vida futura, que força, que coragem esta convicção não lhes daria na adversidade? Que não fariam enquanto estão na terra para se assegurarem da felicidade que Deus reserva àqueles dos seus filhos que foram dóceis às suas leis? Veriam quanto os gozos que invejam são pouca coisa perto daqueles que eles negligenciaram. Fecha aspas. Então vejam, é a visão do espírito, é a narrativa, ou é o depoimento, ou é o testemunho de alguém que vem nos falar exatamente o que nós estamos querendo refletir aqui, querendo entender aqui. O ponto de vista do depois, da vida futura. Né? E esse espírito, ele continua o seu depoimento, aliás, ele é muito extenso e vale a pena ler todos os detalhes, porque cada frase, cada palavra utilizada tem um ensinamento muito profundo, que merece a nossa análise e reflexão. E ele termina o seu depoimento, a sua comunicação, respondendo a uma pergunta de Kardec. Kardec quer saber se agora, se sentindo feliz, depois de ter cumprido a sua missão, né, a sua jornada aqui na Terra, se essa situação nova não o faz esquecer da Terra e dos espíritos que estiveram com ele. E ele responde a Kardec, ora, Kardec, eu continuo acompanhando os espíritos que me são caros, né? Aqueles que tenho em alta estima. O pensamento deles me atrai. E a minha ocupação, uma das minhas ocupações aqui, é orientá-los, né, para que sigam no bom caminho e consigam cumprir as suas jornadas como eu consegui, né? Então, quer dizer, há um outro conceito de felicidade. Não é aquele conceito que temos ainda de uma felicidade egoísta, né, que visa somente a nossa satisfação no presente momento. É algo que ainda precisamos realmente incorporar em nossas existências. Bem, e ele termina dizendo nessa comunicação, dizendo que estima que todos, né, todos nós consigamos entender, né, as consequências dos nossos atos e que persistamos no caminho do bem. Então vejam, é o depoimento, né, de uma pessoa, de alguém que vem nos contar exatamente as consequências dos atos. E há muitos outros relatos, né, neste livro, O Céu e o Inferno. Kardec designa ou reserva uma parte somente para relatos. Então, lá ele relaciona as experiências de espíritos felizes, de espíritos infelizes,
de espíritos sofredores, de espíritos endurecidos, vale a pena conferir, porque em cada classificação dessas, nós podemos constatar o efeito, as consequências dos atos das pessoas durante a sua vida, o que esses atos produziram na vida espiritual. Talvez não, com certeza, a leitura desses depoimentos vai nos fazer refletir sobre essa questão de como encarar a vida, né? Esse ponto de vista que é fundamental para que aproveitemos a nossa estada aqui, utilizando todos os recursos que Deus nos disponibiliza para a nossa evolução. Gostaria de dizer que não se trata aqui de querer convencer diretamente a ninguém. Apenas estamos colocando uma alternativa de visão. Por quê? Porque essa mudança, esse entendimento, essa compreensão é individual, cada um tem o seu tempo, mas como irmãos, levando em consideração o princípio da fraternidade, da solidariedade, nos cabe sim compartilhar as ideias, os meios, os recursos que temos conhecimento com os demais, para que todos possamos ter as mesmas oportunidades. Não é mesmo? Então, concluindo, somos espíritos em evolução, em aprendizado, reencarnados na Terra. Já existimos muitas vezes e existiremos outras mais, até nos depurarmos. Regulando todo esse mecanismo, existem as leis naturais ou as leis divinas que precisamos primeiro conhecer e depois nos empenharmos em seguir. Vejam na terceira parte do Livro dos Espíritos, como já disse acima, Kardec faz um estudo aprofundado das leis morais. Temos que conhecê-las e, principalmente, temos que nos empenhar em aplicá-las. Não podemos derrogar essas leis da vida. Portanto, é prudente nos apressarmos em conhecê-las para compreender o que estamos fazendo aqui e qual a nossa destinação. Se não fizermos as mudanças por observar essas leis, faremos por impositivo, mas não por castigo, pela nossa ignorância. Igual àquele homem descuidado que provoca um acidente com uma substância química perigosa que não conhecia. Portanto, a melhor maneira é a consciência de responsabilidade. Para isso, precisamos realizar as mudanças íntimas, mudando em primeiro lugar o ponto de vista que temos a respeito da vida. Lembram-se daquela primeira imagem no começo de nossa fala? Pois é preciso subir, é preciso nos elevarmos em pensamento, em ideias, é preciso tomar o elevador e observar as coisas lá de cima. Aí tudo terá um sentido diferente e a nossa trajetória aqui será com certeza mais leve. Não nos enganemos, nenhuma conquista exterior será lograda se não proceder das paisagens íntimas, nas quais estão instalados os nossos hábitos. Hábitos perniciosos devem ser substituídos por outros saudáveis, provocando harmonia emocional. Na mente está a chave para que seja operada a grande mudança, canalizar os pensamentos em sentido edificante. Não é necessário que o turbilhão de sofrimentos gerais nos sensibilizem a fim de que possamos abrir os nossos corações e nos sintonizarmos com os espíritos amigos que estão por toda parte e que operam, que trabalham em nome do Cristo em favor da grande transição. Precisamos fazer a nossa parte e fazer isso agora. Sabe como? Praticando o bem. Usar as ferramentas morais de enobrecimento. Aprendizado
e prática para nos tornarmos cooperadores eficientes, trabalhando junto com o nosso próximo pela mudança de convicção em torno dos objetivos da vida, transformando o mundo primeiro em nós e depois em torno de nós. Afinal, o bem fascina todos aqueles que o observam e atrai quantos se encontram distantes dessa sua ação. O mesmo acontece com alegria e saúde. Só que, como são escassos os exemplos, multiplicam-se o desespero, a preocupação, o medo. Então, façamos a nossa parte, começando em nós. Que o Mestre nos fortaleça nesses propósitos de melhoria e que continue nos amparando com seu amor incondicional. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.